Fala aí, galera do YouTube, beleza, pessoal? Galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, tá acontecendo um negócio aqui na instalação dessa janela que eu queria mostrar para vocês, ó. Eu tô filmando aqui um pouquinho distante para ver se consigo focar aqui na janela, né, no vão, para vocês entenderem o que eu vou falar aqui, ó. Essa janela, ela foi colocada cerâmica ali em cima, né? Parece que ela diminuiu um pouquinho o vão aqui em meio centímetro. Aqui que eu quero mostrar para vocês aqui. O vidro não tá entrando. O vidro fixo. Eu coloco ele aqui no trilho inferior, né? Quando chega a hora de fazer o encaixe dele ali em cima, ele tá passando do cabeçote. Eu vou mostrar para vocês aqui agora uma técnica que eu uso e que dá certo e que vai ajudar demais vocês na instalação. Vocês se depararem com esse problema aí, esse tipo de problema aí, vai ajudar vocês, beleza? O que é que eu vou fazer aqui, ó? Eu já fixei aqui o U. Não sei se a imagem vai ficar um pouquinho trêmula aí, galera. Vocês me perdoem porque eu tô com o pau de selfie aqui, né? Tá um pouquinho longe, então deve ficar tremendo um pouco. Então eu fixei aqui o U e o trilho inferior dos dois lados, ó. O U e o trilho inferior. Não vou fixar o cabeçote agora. Eu já até marquei ali, ó, onde ele vai pegar. Fiz o furo ali das buchas para colocar o parafuso. Mas eu não vou fazer a fixação dele agora. Eu vou colocar primeiro o Vou vidro colocar aqui, aqui, ó, os dois vidros fixos dos dois lados. Aqui é uma janela de quatro folhas, né? 1,5 por 1,5, mas esse é 1,5 por 1,20, mas esse 1,20 na altura parece que diminuiu um pouquinho. Então eu vou colocar aqui os vidros fixos, os dois, um de cada lado, sem as cunhas. Eu não vou colocar as cunhas agora, tá bom? Só depois que eu fixar o cabeçote ali em cima que eu vou colocar as cunhas. Aí vocês vão entender como que eu vou fazer a fixação do cabeçote ali em cima depois do vidro. Então olha aí, galera, ó. Já fiz essa etapa, tá? Tô sozinho aqui, né? Trabalhando e filmando aqui sozinho, então não dá para fazer muito bem os detalhes, mas eu tô mostrando para vocês já feito. Só encaixei o vidro ali, ó. Ele tá preso ali no vidro, no perfil inferior e no U. O U de 8 que vai no cantinho ali, ó. O cabeçote eu ainda não fixei. Vou fixar o cabeçote aí agora. E vou mostrar para vocês como é que eu faço a fixação do cabeçote. Aqui vai ser o mesmo esquema de boxe. A gente coloca primeiro o trilho inferior, o U de 8 na parede, o vidro. Depois a gente vem com o cabeçote e faz aquela acoplagem do cabeçote por cima do vidro, beleza? Então vamos lá, pessoal. Tô com a mão só, como eu já disse, né? Peço desculpas aí se a imagem ficar um pouquinho trêmula, mas eu vou tentar mostrar para vocês aqui como eu faço agora essa acoplagem aqui do cabeçote. Ó, eu venho com ele, igual a gente costuma fazer no boxe, ó. A gente vira ele um pouquinho, ó, encaixa ele no vidro, ó, nos dois vidros. Deixa eu ver aqui se com a mão vai dar. E vira ele, ó. Trocar de mão aqui. Vai acoplando ele devagarzinho. Ó, já encaixou, tá vendo? Encaixou em cima do vidro, dos dois lados, ó. Isso aqui é uma dica, pessoal. Vocês só encontram em cursos, tá? E por falar em curso, nós vamos dar aí nossos cursos também de montagem de janela, de porta, de vidro temperado, boxe. Em breve nós vamos ter curso presencial aqui no Rio de Janeiro, beleza? Só para alertar vocês aí, para vocês ficarem ligados no canal. Você que não é inscrito no canal ainda, se inscreve aí. Ativa o sininho das notificações aí em todos, para você não perder nenhum detalhe. A gente vai passar essas dicas tudo para vocês ao vivo, no presencial, curso presencial, beleza? Então, ó, reparem aí que já encaixou, ó, certinho. Tá vendo? Agora só vou fazer o ajuste. Vou puxar o vidro um pouquinho para fora para me calçar ele lá com a cunha. A cunha tá cortada, tá menor, né? Aqui quase que não precisa de cunha, pessoal. Ficou um pedacinho só de vidro ali faltando para encostar no perfil. Então a gente vai ter que colocar uma cunha bem pequenininha. A gente vai cortar ela e colocar ela embaixo do vidro. Isso nos dois cantos. Depois a gente vem com a outra e encaixa aqui, beleza? Agora eu vou fazer a fixação aqui
do cabeçote com os parafusos. Isso aqui até com uma mão só a gente faz, galera. Só ter um pouquinho de cuidado para não esbarrar no vidro, o vidro cair. Agora ele já tá bem preso aí, bem fixo, então não tem perigo de cair não. Aqui são três parafusos, parafuso bem firme, bem apertado. Você vê que é bem simples, bem tranquilo, com uma mão só eu faço. Ó. Com uma mão filmando e a outra executando o trabalho. Só que aí tem vezes que tem que trocar de mão, né? Porque... é com a mão, mas não com a mesma mão. Tem que trocar de mão. Pronto. Pronto. Janela tá firme aí no lugar. Instaladinho, ó. Vidro dentro do perfil direitinho. Resolvido o problema. Deu para vocês entender qual foi o intuito desse vídeo, pessoal? Qual foi a solução que eu achei aqui pro problema? Vou filmar agora de novo para vocês com a outra câmera de frente para vocês entenderem melhor. Então olha aí, ó. Agora eu vou puxar o vidro, eu posso puxar ele aqui tranquilamente, ó. Ó, ele não sai. Como eu disse para vocês, não teve folga suficiente ali para fazer o encaixe dele já com o perfil no lugar. Então eu posso puxar ele tranquilo, que ele tá sem cunha e ele não vai sair da guia ali em cima. Entendeu? Agora eu vou puxar ele e colocar a cunha, ó. Cortei a cunha, bem pequenininha. Vou colocar aqui no cantinho. Coloquei uma ali no cantinho. Agora eu vou puxar esse vidro aqui também. Vou colocar a outra cunhazinha ali no cantinho. Ficou com pouca folga, quase que não precisa de cunha, pessoal. Agora eu vou pegar o vidro e subir ele ali em cima da cunha e colocar a outra cunha do lado de cá, ó. As duas aqui, as cunhas frontal aqui, as cunhas da frente. Então é isso aí, pessoal. Vou terminar aqui agora o serviço, dar continuidade aqui. Espero que vocês tenham entendido como que é o sistema aí pra gente resolver esse tipo de problema quando a folga tá pouca e o vidro não quer entrar. A gente entra primeiro com o vidro, depois entra com o trilho superior, beleza? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí embaixo. Ativa o sininho das notificações e clique em todos para vocês não perderem nenhuma das nossas notificações e ficar por dentro de tudo que está acontecendo aqui no nosso canal, beleza? Então tamo junto, galera, e até o próximo vídeo. Fui!